O gigante do Evangelho. Somente quem conhece um pouco da história de Paulo de Tarso pode ter uma pálida ideia da grandiosidade desse personagem. Lendo o livro Paulo e Estevão, os Atos dos Apóstolos e as inúmeras biografias a respeito de Paulo, Teremos o título desse trabalho, o gigante do Evangelho, plenamente justificado. A quem devemos o Cristo? Ouçamos o que diz Emmanuel sobre Paulo. Paulo conseguiu atingir as culminâncias, entretanto, quantos golpes de aceite, pedradas e ironias suportou, adaptando-se. Aos ensinamentos do Cristo em escalando a montanha. Não fora Paulo de Tarso, não conheceríamos o Cristo nem sua gloriosa mensagem de amor. Graças à sua fibra, à sua dedicação, à sua firmeza de propósitos, à sua fidelidade e determinação, a mensagem cristã espalhou-se para além das fronteiras. Das cercanias do mar Mediterrâneo, de igreja em igreja, de cidade em cidade, o convertido de Damasco inflamou corações e, com as suas epístolas, tornou o cristianismo conhecido por todo o planeta Terra. A mensagem do Evangelho poderia ser sufocada e perecer, não fora a extraordinária veiculação. Que o convertido a ela imprimiu, dando-lhe caráter de universalidade. A mensagem cristã poderia ter se tornado apenas mais uma das crenças dos judeus. Ela poderia ficar circunscrita às regiões visitadas por Jesus, no máximo entre a Galiléia, a Judéia e talvez a Samaria. Embora houvesse divergência entre elas, o cristianismo sem Paulo teria como destino tornar-se mais uma crença restrita aos judeus. Quem era Saulo? Quem era Paulo? Como era Saulo? O jovem Saulo, 30 anos, portava virilidade e beleza um temperamento indomável, agudo, resoluto, reprimia as atividades dos cristãos que ele considerava como perniciosas, oriundas de um pobre carpinteiro, no seu modo de ver, obscuro, inculto, originário da Galileia. O perigo para Paulo residia na liderança de Jesus. Que havia convertido centenas de pessoas e havia se transformado num verdadeiro ídolo. Paulo, sendo áspero e enérgico, suas concepções não admitiam meio-termo e o desagradavam quaisquer expressões de divergência com as suas convicções. Considerava o Cristo um impostor. O que importava para ele eram as leis de Moisés. Paulo era orgulhoso e voluntarioso. Agressivo, fanático e violento, Paulo, quando encontrava um grupo cristão, entrava pelas casas, arrastava mulheres e crianças pelos cabelos e as executava em plena praça pública. Era um boi bravo, um fanático pelas leis de Moisés. Em sua opinião, nada poderia existir fora do juda judaísmo. Daí a sua implicância com Cristo e os seus seguidores. Mas, de repente, aconteceu um fato que mudou completamente a vida de Paulo, como se fosse um raio que caiu sobre a sua cabeça. Certa ocasião, dirigia-se a Damasco e iria para lá com autorização do Sinédrio para algemar, prender, atormentar e até matar Ananias, um fiel seguidor do Cristo. E olha que ironia, amando de Jesus, depois que Paulo cai na estrada de Damasco, ele é remetido para Ananias para curá-lo da cegueira que tomou conta da sua visão, das suas percepções. Paulo recebeu o apelo de Jesus para que passasse a segui-lo e passasse a pregar a sua palavra. Ouçamos a descrição do próprio Paulo: Ao meio-dia, ó Rei, Dirigindo-se ao rei Agripa: Vi no caminho uma luz no céu que excedia o esplendor do sol, cuja claridade me envolveu e aqueles que estavam comigo. E caímos todos por terra. E então eu ouvi uma voz que falava em perfeita língua hebraica, dizendo mais ou menos assim: Saulo, Saulo, por que me persegues? Esse episódio que Saulo narrou para o rei Agripa descreve a voz e a imagem captadas por Paulo. Os homens nada ouviam, nada viam de excepcional. Começaram a achar que o doutor de Tarso estivesse gracejando ou talvez se encontrasse momentaneamente perturbado ou houvesse ficado gravemente doente. A verdade, caros amigos e irmãos, é que a partir daquele momento, a voz daquela personagem mudou a vida de Paulo. Iniciou-se a partir dali uma nova vida para Paulo. Aquela voz que somente ele ouviu, as perguntas que somente ele recebeu, e as instruções que somente ele captou fez com que ele se levantasse cego e fosse conduzido pelos seus pares, por sua mão, até Damasco. Aquele fenômeno mudou completamente a vida de Paulo. A partir dali, iniciou-se uma nova era, iniciou-se uma nova vida para Paulo de Tarso. Jesus apresentou-se para Ananias, em extraordinária visão espiritual, pediu que socorresse Paulo. Ananias, eis-me aqui, Senhor. Vá à casa de Judas, na rua chamada à Direita, e pergunte para o um homem chamado Tarso, um homem de Tarso chamado Saulo. Ananias. Estranhou aquele pedido? Ele sabia muito bem todo o passado de Paulo, sabia que ele estava vindo para Damasco para prendê-lo, sabia do seu passado, das suas perseguições contra os cristãos. Todos aqueles que invocavam o nome de Jesus estavam na mira de Paulo. Foi então. Que Jesus pronunciou as célebres palavras que definiram para sempre a missão de Saulo. A partir da sua conversão, ele se tornaria o gigante Paulo de Tarso, o apóstolo. Vai! Que este é para mim um vaso escolhido para levar. O nome diante dos gentios e dos reis e dos filhos de Israel. A gente fica pensando por que motivo Jesus teria escolhido exatamente aquele homem, Paulo de Tarso? Um moço apaixonado e caprichoso, ferrenho defensor da lei de Moisés, por que escolher aquele homem? Qual a razão de. Aparecer de repente para um perseguidor político-religioso que não vacilava em torturar, matar, quando concluía que essas medidas, a seu ver, eram necessárias e oportunas? O moço de Tarso parecia mais um rochedo áspero, portador de um coração impulsivo e envenenado, um louco incapaz de ser piedoso. Diante das mulheres indefesas e crianças misérrimas. Mas, para respondermos essa pergunta, por que Jesus escolheu Saulo, que depois virou Paulo? Teremos que conhecer algumas coisas a respeito de Paulo que somente o Cristo conhecia. Até hoje nós podemos apenas deduzir, mas muito provavelmente. Muito antes dessa data, Jesus já sabia, já havia detectado a potencialidade do rabino, do futuro rabino, a sua energia, a sua determinação, a sua inflexibilidade, capazes de serem transformadas em lealdade e sinceridade, de forma incondicional, a fim de consagrar-se ao serviço. Da mensagem cristã. Jesus sabia com quem estava lidando, sabia das potencialidades de Paulo. É como se um time de futebol, numa jornada, visse no time adversário um jogador muito bom, muito interessante. Ah, eu gostaria de ter esse jogador para o meu time e, na rodada seguinte, esse jogador estaria jogando para o seu time. Foi o que Jesus fez. Paulo de Tarso era como se fosse um transatlântico dirigindo-se para um determinado objetivo. A partir da sua conversão, Jesus mudou o curso desse transatlântico para que ele pudesse singrar pelas águas virtuosas do cristianismo. Por que Jesus escolheu, escolheu Paulo? Para aquela fundamental missão. Jesus precisava de um homem culto que falasse o grego, o latim, o hebraico e que pudesse caminhar livremente por todos os cantos, por todos os lugares conhecidos. Nenhum dos doze discípulos tinha esse preparo. Paulo era cidadão romano, ele havia herdado do seu pai a cidadania, a cidadania romana, não obstante serem judeus. Pois bem, Paulo, sendo cidadão romano, poderia viajar por todo o império com todos os direitos que o seu passaporte lhe permitiriam. Jesus fechou os olhos para os espinheiros ingratos de Paulo. Estendeu suas mãos divinas sobre aquela ovelha perdida e a transformou no gigante do Evangelho, que a ele se entregou para sempre. Costuma-se comentar, consta das Escrituras, que Paulo tinha um espinho, um espinho na carne. O que era esse espinho? O atormentava, dificultava a sua jornada. Alguns dizem que esse espinho na carne era a perda gradativa da sua visão, porque, com o passar do tempo, nós vamos perdendo a nossa visão, ela se torna mais pálida, e naquela época não se dispunha de óculos, evidentemente, nem de lentes de contato. Outros atribuem que Paulo tinha alguma dificuldade para se expressar, algum problema com a língua, ou alguma coisa desse tipo, o que não consta das escrituras, porque ele era considerado um dos maiores oradores da sua época. Ou talvez, dizem outros exegetas, que ele tivesse alguma forma de paralisia na escritura de Gálatas Na epístola de Gálatas 4, capítulo 4, versículos 13 e 14, ele fala numa enfermidade. Um dos seus exegetas atribuiu o espinho na carne aos suplícios que ele sofreu na cidade de Listra, também às perseguições de Antioquia e Icônio. Durante as suas pregações, outros intérpretes, incluindo Richard Simonetti, entendem que ele teria algum outro problema, talvez um problema físico, para atormentá-lo como se fossem provações. E Richard fala, inclusive, em obsessões espirituais. Eu, particularmente, modestamente, Embora não tenha nenhum elemento em que possa me basear, depois de ler a vida de Gesiel, que transformou-se em Estevão, que era irmão de Abigail, por quem Paulo se enamorou perdidamente, e entendo que os fatos ocorridos com esses personagens pudessem ter trazido algum desconforto para Paulo. Abigail era o grande amor da vida de Paulo. A ela entregou o seu coração e com ela queria viver para sempre. No entanto, por desencontros de informações, Paulo passou a perseguir Gesiel, que havia mudado de nome, por segurança, Estevão, que tornou-se o primeiro mártir do cristianismo. Por ser o suposto inimigo de Paulo, Estevão morreu apedrejado por ordem de Paulo. Sem saber, Paulo havia matado o irmão bem amado de Abigail, aquela que, que ele queria que fosse a sua esposa, que ele havia escolhido como anjo tutelar da sua existência. E mesmo com pesar sem limites, o orgulho de Paulo não mais lhe permitiu desposar não mais lhe permitiu desposar a mulher amada por ser irmã do homem que ele havia perseguido como Reles criminoso até a morte por apedrejamento. Muitos entendem que Paulo carregou por toda a sua vida a responsabilidade pela morte de Gesiel, na verdade, Estevão, e a morte de Abigail, estes, na minha opinião, eram os verdadeiros espinhos na carne de Paulo. Quando é que libertou-se desses espinhos? Jamais. O apostolado de Paulo foi pleno de adversidades em momentos difíceis, e mesmo ele tendo orado três vezes para que Jesus o libertasse desse espinho, ele teve que conviver com esse espinho até o fim dos seus dias. Paulo atribuía àquele incômodo, aquele permanente incômodo, uma espécie de função limitadora capaz de contê-lo a fim de que ele não se exaltasse diante da grandiosidade da sua missão. Muitos perguntam por que Paulo Saulo mudou de nome para Saulo. Muitos pensam que Saulo mudou de nome para bem caracterizar a sua conversão para marcar aquele momento extraordinário em que ele viu, ouviu, Jesus nas cercanias de Damasco. Na verdade, o primeiro nome dele era Shaú, que em é hebraico, em hebraico, cuja versão para o grego é Saulo, nome que se tornou popular. Dentre os cristãos da Inglaterra do século XVIII. No entanto, era costume naquela época o uso de um segundo nome, um nome latinizado ou grego. Então, além do primeiro nome em hebraico ou aramaico, o segundo nome de Saul ou Saulo era Paulo, com o qual passou a ser conhecido e a assinar as suas gloriosas. Epístolas. Qual era o nível cultural de Paulo? Em Tarso, Paulo recebeu a formação básica dos judeus. Embora não se saiba exatamente quando ele foi para Jerusalém, é certo que lá ele foi educado sob a tutela, para ser ensinado, do renomado doutor da lei Gamaliel. Gamaliel é citado muitas vezes por Emanuel no livro Paulo e Estevão. Paulo conhecia profundamente a língua grega, falava o aramaico, conhecia o latim e era avançado no judaísmo. Possuía uma forte formação, uma sólida formação teológica, pois desde a mocidade demonstrou ser um aluno aplicado, esforçado, Dedicado estudioso das leis mosaicas. Qual era a leitura predileta de Paulo? A Sagrada Escritura. Mas naquela época, a Sagrada Escritura compreendia apenas os livros que hoje conhecemos como Velho Testamento. Aliás, essa expressão Velho Testamento foi formada, criada pelo próprio Paulo. E citada pela primeira vez, mas os seus sentidos foram endurecidos, porque até hoje o mesmo véu está por levantar na lição do Velho Testamento, o qual foi por Cristo abolido. É bem verdade que essas palavras devem ser analisadas com muita calma, porque Jesus ele aceitava assim as velhas escrituras nós é que precisamos filtrar alguns elementos que não nos interessam dando preferência para o evangelho de jesus a família de paulo possuía recursos e desfrutava de posição proeminente na sociedade o que é uma epístola? Muitas pessoas acham que é uma carta. Na verdade, no sentido exato, estrito, a palavra epístola significa uma obra literária em forma de carta pública. Mas convencionou-se chamar as cartas de Paulo para suas comunidades nascentes de epístolas. Dada a importância é a repercussão da obra nascente do cristianismo. A gente fica pensando, como é que surgiram as epístolas? Paulo passou a ser requisitado por todos os sítios por onde ele havia passado. Ele não teria condição de estar em todos os lugares ao mesmo tempo. E as pessoas, as comunidades não se contentavam... Com os emissários que ele mandava. Irmãos, muitos carinhosos e confiantes, queriam contar com a sua presença, com a sua sinceridade, com a sua dedicação. Mas isso seria impossível. Então Paulo começou a pensar, pensar, meditar. E numa noite, ajoelhado no templo, ele ouviu perfeitamente a voz de Jesus. Dirigida ao seu coração, poderás resolver o problema escrevendo a todos irmãos a seu nome. Nascia ali a epístola, nasciam as cartas de Paulo para as comunidades cristãs. A gente fica pensando, quando se manuseia uma epístola de Paulo, são textos longos. Naquela época havia muitas dificuldades. Escrevia-se com bastante dureza em pergaminhos e as reproduções eram todas manuais, uma a uma. Então, Paulo, a gente deduz que ele tivesse ao seu lado alguns auxiliares para escrever. Sob o seu ditado ou sob a sua orientação. Realmente, Paulo não escrevia sozinho, mas junto de companheiros que estavam na sua missão. Esses nomes geralmente aparecem nas saudações iniciais ou nas lembranças finais, dando o devido crédito a esses escribas. Com exceção da carta dirigida a Filemon. Que foi escrita por ele mesmo? Ao que tudo indica, as cartas eram ditadas a um secretário e assinadas depois por Paulo de próprio punho. As epístolas tiveram um sucesso imediato, passaram a ser ansiosamente guardadas, aguardadas pelos rincões mais distantes, mais humildes. Pelas consolações que elas levavam, comovendo a todos e assinalando uma nova etapa na história do Evangelho do Cristo. Uma outra coisa que surge em nossa mente é o Evangelho de Lucas. Como surgiu o Evangelho de Lucas? Paulo foi preso várias vezes. Se nós formos contabilizar, ele ficou presumidamente entre cinco a seis anos, se nós contarmos todos os períodos em que ele esteve preso. Ele era acusado de defender e espalhar o cristianismo. Este era o seu crime. Durante uma dessas prisões, quando ele estava em Cesareia, ele aproveitou o seu tempo. Para continuar mantendo relações com as suas igrejas, com troca de mensagens que iam, vinham, consultas, pareceres e instruções, ele estava preso, mas estava presente junto das comunidades a quem se dirigia. Numa dessas ocasiões, quando Lucas, o seu fiel apóstolo Lucas, que era médico, um homem muito culto, recebeu de Paulo uma incumbência. Confessou para Lucas que ele tinha por objetivo um dia escrever uma biografia de Jesus, mas ele estava impossibilitado. Então perguntou a Lucas se ele se proporia a esse mistério. Lucas, um médico grego, não havia sido apóstolo. Nem havia, sido, nem havia convivido com Jesus e, provavelmente, como gentil, havia se convertido ao cristianismo pela pregação dos primeiros discípulos do Mestre Jesus, não conhecia Jesus perfeitamente, de onde ele colheria informações para escrever a obra encomendada por Paulo, uma biografia de Jesus. A resposta. Não se fez esperar. Maria seria a fonte para Lucas escrever o seu Evangelho. Maria havia participado intensamente da vida do filho Jesus. Ela guardava indelevelmente preciosas informações que poderiam municiar Lucas para a composição do livro. Paulo. Reputava esse trabalho de fundamental importância para os adeptos do cristianismo. Então o médico amigo deslocou-se para Éfeso, onde Maria estava vivendo sob os cuidados do apóstolo João. Não podemos esquecer que quando estava na cruz, Jesus incumbiu o apóstolo mais jovem para cuidar da sua mãe. João, aqui está a sua mãe. Mãe, aqui está o seu filho. Procurando Maria, foi para Éfeso e lá fez as, anota as anotações evangélicas que até hoje se destacam pela riqueza de luzes e esperanças. Certas parábolas como a do filho pródigo, a do bom samaritano, são encontradas apenas no Evangelho de Lucas. Por quê? Porque Maria acompanhou a vida de Jesus e guardava na sua memória fresca ainda todos os fatos mais importantes da vida do seu filho. Graças a Maria, o Evangelho de Lucas destaca-se dos demais por conter a Anunciação, a Infância, a Vida, o Ministério de Jesus, bem como detalhes que demonstram que Paulo estava ao lado de Maria, ouvindo da sua própria boca os relatos de fonte fidedigna a respeito do Cristo. Ele teve conhecimento pessoal com Maria. De todos, o Evangelho de Lucas. E o livro dos Atos são os que mais citam Maria. Por 90 vezes, de um total de 152 versículos, em todo o Novo Testamento, Paulo cita o nome de Maria. Mas Lucas precisava de um patrocinador. Mesmo naquela época, havia dificuldades para se editar uma obra. Teófilo. Teófilo é citado na Bíblia, do Evangelho de Lucas e no livro dos Atos dos Apóstolos. E naturalmente, todos nós passamos a ter curiosidade a respeito dele. Nos primeiros versículos de Lucas e no livro dos Apóstolos, encontramos o nome de Teófilo. Logo nos perguntamos: quem era Teófilo? Bem, o que sabemos é que ele foi o destinatário, o patrocinador da obra de Lucas. Queria produzir alguns volumes para distribuir no seu círculo social. Alguns acreditam que Teófilo fosse um nome inventado, criado por Lucas, para ocultar a verdadeira identidade de outro personagem. Alguns especulam. Que talvez Teófilo fosse Tito Flávio Clemente, sobrinho do imperador romano Vespasiano, pessoa de muito destaque na sociedade e que não poderia aparecer como patrocinador de uma obra que continha a biografia do Cristo. Tudo leva a crer que Teófilo fosse o um oficial romano, uma pessoa de muito destaque. Que patrocinou o Evangelho de Lucas, que depois se espalhou por todo o planeta Terra. Algumas pessoas indagam como é que Paulo sobrevivia, de onde ele tirava o dinheiro para o seu sustento. Assim como aconteceu com o professor Rivaio, que era escritor, professor, diretor de escola, autor de obras que ficaram marcadas na pedagogia francesa, que a partir do momento, por volta de 1855, quando aproximou-se do Espiritismo, ou pelo menos naquela época, dos fenômenos mediúnicos. Que o levaram a codificar o Espiritismo. Mesmo usando um nome, um pseudônimo, o nome de Allan Kardec, para não confundirem-se as suas duas fases de vida, para Kardec foi um péssimo negócio dedicar-se ao Espiritismo. A partir dali, em pouco tempo as pessoas sabiam que Allan Kardec era o professor Rivaio. Ele passou a sofrer uma série de perseguições, injúrias, teve portas fechadas para os seus trabalhos. Nós sabemos as dificuldades de sobrevivência, porque Allan Kardec passou. Aconteceu exatamente essa situação com Paulo de Tarso. Para ele também não foi bom negócio dedicar-se ao Cristo. Antes de conhecer o Cristo, ele pertencia à elite da sociedade romana. Tinha um futuro grande e promissor pela frente. Ele poderia dar sequência aos negócios do pai, que era fabricante de tendas, e especula-se que provavelmente conseguiu a cidadania, cidadania romana, que depois passou para os filhos. Exatamente porque ele tinha grandes clientes. Enfim, o negócio do pai de Paulo era próspero e ele estava sendo treinado pelo pai para sucedê-lo naqueles bons negócios. Ele tinha uma possibilidade real de ter uma brilhante carreira, mas a entrada do Cristo na sua vida modificou-a. Ouçam o que Paulo diz numa das suas cartas aos Filipenses. Mas o que para mim era ganho, reputei-o perda por Cristo. Isto é, ele perdeu a sua condição, o seu ganho de vida. E é sempre bom lembrar que a partir da sua conversão, ele passou a ser desprezado pelos antigos companheiros de templo como futuro rabino e ainda não havia sido aceito pelos cristãos, porque, lembremos-nos, até há pouco tempo, ele era um perseguidor dos cristãos. Ficou, como diria meu pai, no mato sem cachorro, sem os amigos antigos e sem a confiança dos atuais amigos. Teve dificuldades de sobrevivência. Paulo, de uma classe de elite, mudou de classe. Em vez de empregador, dono de uma oficina que fabricava tendas, acabou se tornando um trabalhador assalariado, que mal e mal ganhava o suficiente para sobreviver, sobreviver. e às vezes dependia de outros irmãos para suprir as suas necessidades. Como é que viviam os missionários da sua época? Missionários, filósofos, professores ambulantes. Impunham um certo preço pelo ensino que eles davam e eram sustentados pela comunidade ou por famílias ricas que os acolhiam. Outros viviam de esmolas nas praças. A maioria se instalava em famílias ricas e delas dependiam para viver. Paulo não aceitou nenhuma dessas alternativas e nem mesmo aceitou ser sustentado pelas comunidades cristãs que ele ia criando nas suas viagens. Escolheu trabalhar com as próprias mãos, exercendo a profissão que o pai havia lhe ensinado, o que equivalia, para os conceitos da época, assumir a condição de escravo, porque somente os escravos trabalhavam, os empregadores somente acompanhavam. Porque Diz Paulo em uma das suas epístolas aos Coríntios, porque sendo livre para com todos, fiz-me servo de todos para ganhar ainda mais. Ele estava se referindo, evidentemente, aos ganhos espirituais depois de conhecer o Cristo. Paulo fez questão de trabalhar com as próprias mãos, tornando-se exemplo vivo e fonte de verdadeira honradez. O pai de Paulo era um respeitado comerciante, era um hábil construtor de tendas. Como eu já falei antes, ele tinha uma clientela selecionada, composta, no mais das vezes, por cidadãos romanos. Provavelmente, pelas amizades que ele construiu ao longo do tempo, embora fosse judeu, foi-lhe oferecida a cidadania, cidadania romana. Que depois pôde transferir aos seus filhos, aos seus descendentes. O pai de Paulo queria que ele continuasse os seus negócios. Estava formando um futuro promissor, grandioso para o filho, que realmente herdou o seu talento de tecelão, de construtor de tendas. E ele era o filho escolhido para dar continuidade aos seus negócios. Até que. Na visão do pai de Paulo aconteceu aquele desastre. Aquela aparição na estrada de Damasco que transformou o filho num visionário. No seu modo de ver, o filho havia enlouquecido, pois havia colocado tudo a perder para seguir o profeta Galileu. Com efeito, a entrada do Cristo modificou completamente a vida de Paulo. Se antes ele era da elite da sociedade mudou de classe. Se antes era, era empregador, abriu um futuro promissor, com um futuro promissor, de repente tornou-se assalariado, na condição de escravo, que mal ganhava o suficiente para sobreviver. Há anotações na Bíblia de que ele precisava às vezes trabalhar, fazer serão, horas extras, trabalhar de madrugada. Para poder ganhar o suficiente para ele sobreviver e para a obra que ele estava desenvolvendo. Qual foi a maior tristeza de Paulo? Paulo teve uma grande tristeza. Na verdade, teve muitos problemas na sua missão apostólica. Todos esses problemas estão enumerados na segunda epístola aos Coríntios. Mas se houve alguma coisa que desagradou Paulo sobremaneira, foi sem dúvida o fato de que Estevão havia conseguido que houvesse a transformação. Estevão, o primeiro mártir do cristianismo, conseguiu que o seu verdugo, o seu executor Paulo, finalmente aceitasse o Cristo. Mas isso não aconteceu, mesmo não aconteceu com o próprio Paulo, que não conseguiu que todos os irmãos judeus que o perseguiram, sob a alegação de que havia se levantado contra a lei de Moisés e contra o templo. Esta foi uma grande frustração de Paulo. Percebeu que o seu executado, irmão de Abigail, Estevão, havia conseguido que ele, Paulo, se convertesse ao cristianismo. Mas o próprio Paulo não havia conseguido que os seus irmãos judeus do templo se convertessem para o Cristo. Mas esta não, só, não foi a sua uni, única tristeza. Houve um outro fato que o infelicitou sobremaneira: é que ele passou a constatar que havia falsos irmãos que, embora dizendo que aceitavam o cristianismo, não concordavam com a, entraga, com a entrada dos pagãos à comunidade cristã sem a observância de certos rituais mosaicos, inclusive a circuncisão. Este foi um sério problema. Porque Paulo queria que os seus irmãos aceitassem o cristianismo, passassem a seguir o Cristo, mas os próprios convertidos de Paulo começaram a criar condições, obstáculos para que os demais companheiros viessem para o cristianismo, colocando condições muito sérias, inclusive a circuncisão, que era coisa normal para os judeus, para os futuros adeptos do cristianismo. Isso provocou uma cisão, uma grande cisão, que somente anos mais tarde foi superada quando o cristianismo transformou-se no catolicismo, na religião oficial do Império Romano. Abrindo-se mão de vários elementos, várias condições antes impostas para que os pagãos aderissem ao cristianismo. Houve uma parte boa, mas também houve a concessão de certos elementos que, até hoje, conspurcam as religiões atuais, o cristianismo nascente. Que, de uma certa forma perdeu muito da sua pureza. O que significou a conversão de Paulo? A conversão, a aceitação de Jesus representou uma profunda mudança na vida de Paulo. Alguns falam que isso representou uma troca de Deus, que antes Paulo tinha um Deus e depois passou a ter outro. Isto é um grande engano. Alguns pretendem que o Deus antigo de Paulo era um e o outro Deus de agora fosse outro. Não é verdade. Paulo continuou fiel ao mesmo Deus dos seus pais, o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. A grande diferença na vida de Paulo é que ele passou a aceitar plenamente, incondicionalmente, o amor de Jesus o fiel condutor dos espíritos da terra É bom lembrar também que com as discordâncias, com os desvios, o cristianismo precisou ser reiterado por muitas vezes para chegar aos nossos tempos. Mas isso o próprio Cristo já havia anunciado, dizendo que ele mandaria um consolador, um consolador prometido. Para que aquilo que ele não pôde dizer na sua época fosse dito com palavras mais claras. E é bom lembrar também que muitos se arvoraram em se transformar nesse consolador prometido. Qual foi a principal razão para Paulo aceitar Jesus? Não apenas a queda e a cegueira ocorridas nas portas de Damasco foram fundamentais, mas a experiência avassaladora que Paulo teve, porque a partir daquele momento de que ele caiu da sua montaria, que ele ficou cego, ouviu a voz de Jesus, foi para Damasco e teve a sua visão restituída por Ananias, Paulo a partir daí teve a absoluta certeza de que ele estava lidando com o Messias, aquele que havia sido prometido pelas Escrituras, e aquele que, depois da morte, voltou para aparecer para Paulo e convocá-lo para a sua tarefa extraordinária. As promessas feitas no passado de que viria este enviado de Deus. Estavam sendo cumpridas, não da forma como os judeus achavam que viria um guerreiro que acabasse com o imperialismo romano, destruindo os opressores da época, causou estranheza para todos que Jesus era a mansuetude em pessoa, que não era aquele guerreiro que eles esperavam com grandes exércitos. Mas era a criatura que estava trazendo uma nova mensagem. Se antes Moisés havia trazido, no momento certo, oportuno, a mensagem forte da justiça, olho por olho, dente por dente, agora Paulo via que Jesus, além de consolidar as boas coisas trazidas por Moisés. Trazia também uma nova ordem de vida, o amor, o perdão, o perdão ao inimigo. As promessas das Escrituras haviam sido cumpridas e aquilo que havia sido no passado estava se transformando num caminho de espiritualidade que deveria ser desenvolvido, espalhado pelo Paulo, não apenas. Naquela região em que ele vivia, não apenas pelo Mediterrâneo, nas cidades em volta do Mediterrâneo, mas por todo o planeta Terra, para toda a humanidade. O profundo amor que Paulo tinha pelo seu povo e, por outro lado, a grande experiência que ele teve com Jesus eram faces da mesma moeda, não eram coisas que. Se degladiavam que se discordavam a mesma moeda atendia poderia atender os irmãos judeus, como ao mesmo tempo Paulo poderia abrir através do cristianismo como abriu efetivamente um novo caminho para toda a sociedade humana Jesus o escolheu pela extrema fidelidade ao Antigo Testamento, que o levou a aceitar e divulgar para o mundo o Novo Testamento. Graças a Paulo, pudemos conhecer Jesus e a sua imensurável mensagem de amor à humanidade. É bom lembrar também que, como eu já falei no meio da nossa conversa, que Jesus havia anunciado que ele mandaria um consolador prometido, alguém que pudesse traduzir, aclarar as palavras que Jesus não pôde dizer na sua época. É sempre bom lembrar que, na época de Jesus, falar em amor, falar em amor ao inimigo, em perdão, Imagine só, certas criaturas estavam simplesmente declinadas, tendendo a dar uma pena de morte simplesmente porque o homem havia trabalhado no sábado. Estas barbaridades foram resgatadas pelo novo, pela nova norma que surgiu para o homem. Como já falei. Muitos se arvoraram em se tornar o Consolador Prometido. Nós, Espíritas, entendemos que este Consolador Prometido foi trazido pelo Espiritismo. O mestre de Lyon, um professor Rivaio, que foi adrede preparado para conhecer toda a sociologia, todos os conhecimentos didáticos através de Iverdun em Pestalozzi na Suíça, estava preparado este jovem que depois, com aproximadamente 50 anos de idade, aproximou-se dos fenômenos espíritas, dos fenômenos ditos espíritas, mas chamados fenômenos mediúnicos. E ele sim, mesmo sem querer, Criou uma doutrina, codificou uma doutrina e trouxe de volta o cristianismo, o cristianismo redivivo que é o Espiritismo. Por isso, caros irmãos, nós temos que valorizar Moisés, valorizar o Cristo, valorizar Paulo, que foi o responsável para que conhecêssemos o Cristo e o cristianismo, e, finalmente, o Espírito Verdade. Que veio trazer para nós o renascimento do cristianismo. Agora, para encerrar, será que nós podemos dizer que já estamos cumprindo exatamente aquilo que foi previsto pelo Cristo? Ele já está vivendo no nosso coração? Em cada um de nós já está acontecendo a transformação extraordinária. Que aconteceu com Paulo na estrada de Damasco? Podemos dizer já, de, com convicção, com energia, que, como diria Paulo, não sou eu mais quem vivo, mas é o Cristo que vive em mim? São perguntas que temos que fazer para honrar a extraordinária oportunidade de conhecermos a doutrina espírita que veio trazer Jesus de volta e nós temos que aceitá-lo. E colocá-lo como a coisa mais importante de nossas vidas. Agradeço a atenção de todos e que Jesus possa continuar conosco.